Sejam bem-vindos a mais um episódio de Yo-Kai Watch. No último episódio, nós fomos à nossa escola que estava assombrada resolver um dos sete mistérios e... Pss. Oh, Nate! Acorda! What the fuck, Whisper? É um belo dia lá fora! Como você pode estar dormindo num dia como esse? Eu não sei, eu tive uma noite ruim? What the fuck? É exatamente essa a reação que eu teria. Bem... Parece que alguém acordou do lado errado da cama hoje. Oh, alguém viu um fantasma, Whisper. Você tem apenas a você para se culpar. Você ficou andando por aí durante a noite e isso não é nada bom para se descansar. Além disso, você não tem tempo para perder olhando assim para o espaço. Por que você está tão animado essa manhã? Depois da noite passada, estou começando a acreditar na presença de um yokai do mal. Vem? Eu acredito que isso esteja crescendo agora. Você não percebeu nada, Nate? Olha, eu tive uma ideia. Nós precisamos ir para a sua escola hoje. Vamos perguntar por aí e ver se alguém pode nos dizer se alguma coisa estranha aconteceu ultimamente. Nós podemos perguntar para o nosso professor que fica lá até a noite. Ah, sim, uma ótima ideia. Nós vamos conseguir informações sólidas de uma fonte confiável. Isso pode acabar solucionando o nosso mistério que está em aberto. Bem, não vamos contar com nossos yokais até eles racharem. Boa lógica! Péssima metáfora. Vamos para a sua escola e ver se podemos encontrar algum professor que vá falar. Ok, Eu ainda não entendi por que você me acordou assim tão animado. Cara, por que você tá animado que tem um yokai mal por aí? Você não deveria estar animado com isso, Whisper. Mas, é. Vamos para lá. Como eu ia dizer no último episódio, né? O Whisper acabou resumindo bastante o que eu quis dizer, mas... Meu Deus do céu, eu não consigo me segurar. Eu tenho muito que ver aqui e tem que eu vou conseguir com isso. Ah, eu tô viciado nesses carinhas, cara. Quando eu tava grindando, eu fiquei correndo atrás deles por muito tempo. Sempre que eu encontrava um, porque eles dão itens, na verdade, muito bons às vezes. Ah, vamos lá. Só tem que seguir ele. É bem simples. Isso pode tirar um pouco da nossa rota do plot principal, mas... Ah, ele para aqui. Eu tinha me esquecido disso. Ah, vamos ver o que eu vou conseguir dessa caixa agora. Me diz que é um item muito bom. Wait, what? Um yokai? Pera aí. What the fuck? Eu não sabia que podia ter batalhas yokais aqui. Isso é tipo um mimic. Ah, ok, mas é um mimic bem fraco. O Kerable sozinho deu... É um mimic bem fraco. E por que... Vocês repararam que era o carro do nosso pai andando ali no fundo... É, eu não sei. Talvez o nosso pai esteja indo trabalhar. Tá de manhã, afinal. Acho que conseguimos usar o Wayne. Eu nem sabia que eu não tinha ele. Na verdade, eu posso ter ele ainda se ele se juntar a nós. Mas eu realmente não tinha ele. Legal, cara. Olha o carro do nosso pai ali atrás de novo. Ele tá literalmente dando voltas na casa. Acho que ele tá perdido. Ele só tá fingindo que tá indo pro trabalho quando na verdade ele fica dando voltas. Enfim! Já consegui o que eu queria, eu saí um pouco da rota da nossa história principal, eu sinto muito por isso, mas agora nós vamos para a escola. Então dá licença, pessoal, uma criança de 10 anos tá passando aqui. Ah, não. É o que eu tô pensando. Meu Deus, me diz que não. Minha nossa, isso é assustador. É literalmente um balanço com um fantasma nele. Pera, é o yokai que eu tô pensando que é. Nossa, um garotinho do lado daquele balanço, ele não ficou com medo. Mas é o drag, era exatamente o yokai que eu tava querendo. Então isso significa que... Então esse é o balanço que todos estavam falando, hã? Eu nunca me diverti tanto. Aqui está um presente por me mostrar a diversão. Oh, cara, ele é tão fofinho. Por mais que eu não tenha feito nada, mas... de nada, drag... Isso só me faz perguntar, será que a gente já tá na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10? Essa é a 10ª missão! Assim que a gente completar ela, eu vou conseguir o drag pra nós e eu vou conseguir o yokai lendário. Meu Deus, era exatamente o que eu tava precisando, aliás, querendo na verdade, precisando eu realmente não tô mais. Meu Deus, agora eu quero muito terminar essa missão, vamos pra nossa escola! E ver qual é a dela. Na verdade, talvez não seja essa missão da escola. Se eu não me engano, essa missão da escola é a missão principal da principal. Mas tem uma mini side quest que é principal da história também no meio.
Então, hein, galera, é só um aluno passando aqui na sala dos professores. E olá, professora, qual é a sua... É o Mr. Barton de novo, what the fuck, por que eu confundo esse cara com uma mulher, mas... Olá, Nate, que surpresa ver você aqui durante o dia. Eu estou sempre preso aqui, trabalhando, enquanto a escola está fechada. Na verdade, eu tenho uma pergunta. Você não tem visto nada estranho, tipo ontem? Eu acho que não. Nada em particular. Bem, nada além do Eren vindo aqui para me fazer algumas perguntas. Você também está interessado em eventos estranhos e sobrenaturais? Porque se estiver, soube da bola de cristal que tudo vê. As pessoas dizem que ela mostra pra você coisas. O que quiser ver. Eu soube que no Templo Shouten, supostamente, há uma dessas. Estou formigando por dentro. Eu, na verdade, já ouvi falar dessa bola de cristal. Apenas para deixar claro. Mas vamos ver se podemos encontrar alguém que possa nos dizer sobre yokais nessa escola. Templo Shouten, aí vamos nós. Parece uma boa ideia. Vamos lá. Desculpa, Nate, mas... O que você está fazendo? Você estava falando comigo agora mesmo? Obrigado, Mr. Barton. A qualquer hora que precisar, eu acho. Cuide-se. Meu Deus do céu, cara, esse professor é maluco. Primeiro eu, que confundo ele com uma mulher toda hora antes de ver a foto dele, mas... Nossa, ele chega direto em um aluno dele e pergunta... Se ele tá interessado em ver sobrenatural, sei lá, enfim, é só um jogo. Para o Templo Shooter nós vamos. E, meu Deus do céu, eu tô sentindo que vai ser nesse episódio que nós vamos conseguir o yokai lendário. Tudo que eu preciso pra ele é o drag. E então mais dois outros yokais que eu ainda não tenho, mas que é fácil de conseguir. A questão mesmo é o drag, que nós precisamos dele completando uma missão. Se eu não me engano, essa segunda, essa mini side quest, que na verdade faz parte da quest principal, é o que vai nos garantir o drag para o nosso lado. E se for... Meu Deus do céu. Eu tenho que ir pro plot principal, mas... É mais forte do que eu, sinto muito. Ai, eu tenho que ver que item que esse cara vai me dar. Por favor, me dá um item, não um yokai, por favor. Pra onde você tá indo, cara? Por favor, me leva pra perto do templo. É só o que eu te peço. Aí, beleza, ele tá indo pra lá. Pelo menos é mais perto do templo do que pro outro caminho. Ai, meu Deus do céu. Me diz que é algum item bom de estamina, talvez. Coffee milk. Okay, nada mal. Se eu não me engano, será que é um item que dá mais saltmates? Dá mais, enche mais a barrinha de saltmates? É, exatamente. Enche um pouco da barra de saltmates. Geralmente, nesse design da garrafa, é geralmente isso que faz. Bom, para o templo shooting nós vamos. Na verdade, eu tô bem perto, então... Até que não foi uma perda de tempo seguir aquele cara, nós conseguimos um troço muito bom. Eu espero que seja útil em algum momento mais. Pera. Vocês perceberam que... Eu podia jurar que era minha imaginação, mas... Sempre que você... Sempre que você muda da bicicleta pra andar a pé... What the fuck? Ok. Aqui... Será que deve ser a bola de cristal? Eu espero que sim, porque... Me pergunto se essa é a bola de cristal que o Mr. Barton estava falando. Eu não sei. Ela pode ser uma bola de cristal totalmente diferente. Mas sim, estou sentindo que provavelmente é essa aqui que estamos olhando. Então, o que fazemos agora? Apenas mire seu Yokai Watch para essa bola de cristal, Nate. É bem simples, na verdade. Muito bem, aí vai. Pera, você não estava lá no balanço drag? What the fuck, o que você faz aqui agora? O que foi? Por que vocês tiveram que me acordar? Pera, esse yokai era o segredo por trás da bola de cristal que tudo vê? Hein? Só pode ser. Quem diria que o Templo Shooter é a casa de um bebê dragão? O cristal de um dragão pode mostrar a verdade até revelar o futuro. Olá? Vocês querem algo? Fico feliz que perguntou, Drag. Nós gostaríamos de usar um pouquinho da sua bola de cristal. Com certeza você poderia ser gentil e nos ajudar, certo? Talvez... Essa bola não vê tudo. Sabe, nada é de graça neste mundo.
Eu vou deixar vocês darem uma olhada se me fizerem um favor. Oh, então é uma troca. Serviço por serviço. Eu gosto disso. Eu quero um besouro. Um besouro, por favor. Não um raro. Apenas o normal. Deixa eu voltar a dormir. Vem, que estamos esperando, Nate. Vamos a caminho do besouro e capturá-lo para o Dre. Quanto mais cedo nós pegarmos aquele besouro, mais cedo poderemos ver a bola de cristal. Ok. E agora a coisa fica interessante. Mas qual é esse garotinho? Drag, primeiro. Besouro. Besouro. Não precisa ser raro. Ok. E aí, garotinho, qual é a sua? Eu vi vocês falando alguma coisa sobre besouro. Você quer saber onde pode encontrar um? É claro que sim. Se está atrás de um besouro, você encontrará eles no Mons Wisewood. Espero que os encontre. Valeu, cara. Não é como se eu já não soubesse, mas... Para o Mons Wisewood, nós vamos. Por favor. Hell yeah! Era exatamente esse besouro que ele estava atrás. Tinha muitos besouros que... Meu Deus, não erra. Eu tive um mini ataque cardíaco agora, mas nós finalmente conseguimos o besouro do Drag. Eu fiquei, sem brincadeira, 20 minutos atrás desse carinha. E nós finalmente conseguimos, minha nossa. Graças a Deus. Vamos voltar logo pra lá. Ei, Drag, eu voltei com o seu besouro. Seja lá pra que você precisa dele. Drag? Oh, meu Deus, vocês estavam indo, nem percebi. Vocês me trouxeram um besouro? Bem, dá só uma olhada. Claro que eu trouxe, Drag. Yeah, é um verdadeiro besouro. Eu sempre quis ter um. Nunca pude ter animais de estimação em casa. Ai, mas que fofo. Bem, isso não é adorável. Nós fizemos ele tão feliz, Nate. Muito obrigado por manter a sua promessa. O que acha de sermos amigos? Sério? Isso parece incrível! Isso parece muito bom, Nate! Eu vou deixar vocês serem meus amigos. Mas só se continuarem fazendo favores pra mim, ok? Claro, eu vou me lembrar disso. Ai, meu Deus, o dragão é muito fofo! Então, nos considere parceiros. Ah, cara, como não amar o drag? Ai, meu Deus, esse yokai é a coisa mais fofa de todo o universo. Como não amar o drag, cara? Ele é tão, mas tão fofo com esse babador e o catarro saindo. Mas o que importa é que nós conseguimos ele. E agora eu vou poder finalmente fazer o yokai lendário. Cara, como eu esperei por isso. Meu Deus, eu nem sequer deixei o diálogo rolar, foi mal. Mas ele tá nos mostrando a bola de cristal e eu lembro desse lugar. Foi quando nós encontramos a Kyubi. O yokai ruim está ali. Ele é mesmo muito assustador. What the fuck? Ele tá lá? Esse yokai parece ser um problema. Eu acredito que nós devêssemos investigar o hospital noturno por nós mesmos. Sim, claro. Ótimo. Nem está com tanto medo quanto eu. Mas... agora que nós temos que ir para o hospital noturno, nós não vamos para lá. Como eu disse, agora que nós estamos o drag, nós podemos fazer o yokai lendário, mas eu ainda preciso de dois outros yokais. E para isso, eu vou ter que pegá-los. Por favor, por favor, por favor, me diz que eu vou conseguir ele agora. Por favor, eu tô implorando. Por favor, me diz que ele vai ser meu amigo agora. Ali é! Finalmente, Happy! Eu tô há muito tempo atrás desse cara. Ele só parece uma árvore. Eu finalmente consegui ele pra mim. Vocês não fazem ideia. Diga quanto tempo eu tô aqui pegando. Eu acho que já passou de uma hora de gravação. E eu tô aqui atrás do Happy. Só uma hora atrás dele. Minha nossa, eu tô sem ar. Eu tô muito...
Eu tinha que dizer, por favor, toda hora enquanto eu ia capturar, porque eu queria fazer isso pro vídeo. Mas enfim, agora vamos para o próximo yokai. Ok, e aqui estamos para pegar o nosso último yokai. Se você ainda não tem o Cassilius III, é aqui que você vai ter que pegá-lo, naquele lugar abandonado e que estava em obras, e você precisa vir para cá de noite para então assim não ser barrado na entrada. Agora, eu não tenho mais o mapa que eu tinha desenhado para aquele episódio, então eu vou ter que chutar e definitivamente não era para cá. Ai, mas que saco! Tá legal, vocês não são os yokais que eu estou atrás. Na verdade, o Cassilius III está no terceiro andar, se eu não me engano. Então nós vamos ter que ir andando até lá. Se eu me lembrar do caminho, isso vai ser ótimo. Se não, vai ser mais um bom tempo procurando e horas de gravação e... perda de tempo, minha nossa, cara, eu já tô há 2 horas gravando esse episódio só por causa daquele maldito do Happier, que me custou muito tempo só pra conseguir ele, mas... é, não é pra cá, eu já me lembro mais ou menos do lugar... ah, tinha um caminho pra cá, exatamente, eu não tinha visto ele da última vez, eu sou um idiota. Enfim, subindo agora pro segundo andar, se eu me lembro bem, eu tenho que... ah, é, exatamente, eu tenho que ir pra lá, por favor, não, não me repare, ok... eu não sei como eu consegui passar por isso daqui sem entrar na batalha, mas aqui estamos. Agora eu vou tomar muito cuidado pra não cair aqui, pelo amor de Deus, não cai. E agora sim eu tenho que cair. Se eu estiver certo, eu espero estar certo. Ok, eu tô certo. Agora daqui eu tenho que subir essa escada aqui. Ai, meu Deus do céu, eu acho que eu tô me lembrando de tudo. Cara, se eu conseguir me lembrar de tudo, esse deveria ser o vídeo de detonado. Exatamente, era aqui mesmo. Agora eu só preciso subir isso daqui e vou estar no terceiro andar. Nossa, que fácil, cara. Eu tinha que ter prestado mais atenção nisso. Bom, aqui no terceiro andar era suposto de encontrarmos o Cassilius III. Não são esses caras aqui, definitivamente. Mas é esse aqui, exatamente. Por favor. É pedir demais conseguir você de primeira. Eu acho que é, mas... vamos só acelerar a batalha, focar em você e esperar que o Pistol consiga acertar o golpe de charme. Seria muito legal. Ele não tem uma comida favorita, então nada vai aumentar a chance de ficar com ele. Na verdade, não sei se aumenta. Eu vou dar comida pra ele, porque... ai, meu Deus do céu, essa aura. Me diz que... ah, ainda bem que não é. Ah, a Cupissa deu dano agora de efeito naquele cara. Eu não queria. Enfim, como eu ia dizendo, Cassilius III não tem uma comida favorita e a Cupissa morreu. Fuck. Mas como ele não tem uma comida favorita, eu não sei exatamente se qualquer comida dá algum avanço, algum efeito sobre ele ou não dá nenhum efeito. Mas eu espero que dê, porque eu dei uma boa comida, um bom item de recuperar a vida pra ele e eu quero que ele se junte ao meu lado. Bom, eu não esperava que fosse tão fácil assim mesmo. Enfim, para mais uma hora de grinding! Meu Deus! Graças a Nyx! Graças a Messias! Graças a... ah, meu Deus! Ai, eu não acredito nisso. Finalmente! Cara, eu tô muito cansado, mas eu finalmente consegui! Todos os medallions que eu precisava. E agora eu só tenho que visitar o meu medallion pra conseguirmos o yokai lendário. Então vamos para casa rápido, não aguento mais esperar. Ok, no fim das contas eu não precisava estar mesmo em casa pra fazer isso, mas hey, pelo menos temos um bom enquadramento. Para fazermos a fusão do yokai lendário, o nosso primeiro, nós temos que ir no medallion aqui nas informações. Irmos até a página misteriosa que contém todos os medallions, os yokais. Drag, Motismo, Telltale, Cassilius III, de Banner, Happier, Liadone e Dismeralda. Todos esses farão... senhoras e senhores, Shogunyan. Shogunyan! Ultimate Ring Shake Cake Sharing Splitter! Se essa não é a coisa mais fofa que vocês já ouviram, eu não sei qual é o problema de todos vocês, mas nós finalmente conseguimos o primeiro yokai lendário!
Shogunyan! Minha nossa, como eu amo todos os yokais Nyan, mas esse em específico eu tenho um carinho muito maior, porque é o primeiro lendário que eu consegui em toda a minha vida e... Eu não sei, cara, é o Shogunyan, é o de banha, com roupa de samurai. Não tem nada mais fofo do que isso, cara. Olha, Kyoma-san, eu sinto muito. Eu vou trocar você rapidinho pro Shogunyan. Depois eu coloco você de volta. É só pra eu poder olhar pra ele. E eu também me lembro muito do Kyoma-san nisso daqui. Eu não sei porque ele é azul, mas... É. O único problema... Tá, ele é Rank S. Isso é ótimo. Mas o único problema é que ele é nível 1, pois nós estamos fazendo esse yokai. É a mesma questão da fusão. Nós perdemos todos os status. Mas, pelo menos ele é Rank S. E eu acho que vale a pena, eu acho que vale muito a pena nós uparmos ele um pouquinho e ver do que esse amiguinho é capaz. Cara, foi muito difícil. Demorou muito pra conseguirmos ele. Não foi difícil, foi demorado, na verdade, pra eu obter o Happier e o Cassilius III, mas nós finalmente conseguimos. E eu não poderia estar mais feliz por isso, cara. Eu preciso de ar. Eu tô com dor de cabeça. Eu vou dar uma pausa e... Eu já volto. Ok. E assim, então, nós conseguimos o nosso yokai lendário de Rank S, Shogunyan. Ele é muito fofo, podem falar. E o design dele em si é incrível. Mas, hey, dessa vez, eu acho que eu vou terminar o episódio por aqui, pois eu já estou completamente realizado. No próximo episódio, nós iremos, então, no hospital noturno para ver qual é daquele yokai do mal. Mas por hora, é só, pessoal. Eu tô morrendo. Já me recuperei um pouco mais. Eu preciso terminar logo esse episódio e preparar já pra gravar o próximo, quando eu melhorar um pouco mais. Muito, muito obrigado por assistirem mais um episódio de Yokai Watch. Se vocês gostarem, por favor, me ajudem com o seu like e compartilhando com seus amigos. E eu vejo vocês no próximo episódio de Yokai Watch.